Robin, o Dick Grayson, ele acabou assumindo o manto de Asa Noturna, o Batman ficou sem o Robin. E aí, em seguida, o Batman tava andando pelas ruas e encontra o Jason Todd roubando a roda do Batmóvel, pra vocês terem noção. Ele tinha 15 anos, ele tinha acabado de perder a madrasta e o pai, ele tava órfão também. Então o Batman vê um potencial no rapaz e acaba trazendo ele pra Batcaverna, só que ele era muito impossível, então ele teve muito trabalho pra transformar ele num Robin. Por fim, ele acaba conseguindo isso, só que pela impulsividade dele ser muito forte, o Batman vê que não dá pra ele ficar muito tempo nas ruas, porque ele acaba matando o pessoal. E aí o Batman transfere ele pra Batcaverna, na computação mesmo, identificação. E aí só que num certo momento ele acaba encontrando a mãe biológica dele. E aí o Jason Todd vai ao encontro da mãe biológica, vestido de Robin, só que na verdade era uma armadilha do Coringa. E o Coringa espanca ele, mata ele e a mãe dele. Só que o Batman só chega bem depois, e a gente tem aqui um pouquinho da referência também na morte em família, que é quando ele morre mesmo. Assim que o Batman chega lá, já encontra o rapaz morto, então tem muito o que fazer. E aí ela fica sempre em exposição aqui, por dois motivos. Primeiro, pra ele lembrar que ele é humano, se o Batman lembrar que ele é humano, se ele não tomar cuidado, em algum momento isso pode acontecer com ele também. E segundo, como a maior decepção da vida dele, que não foi conseguir salvar o Robin. É por isso que ele sempre deixa em exposição, pra ele sempre ter um lembrete dele. Obrigado, viu? Muito obrigado. Obrigado. Aqui alguns modelos do Batmóvel. Eu tive aquele segundo Batmóvel ali. Valtinho, aquele segundo Batmóvel eu tive ali embaixo, azul. Essa roupa do Batman, ela foi emprestada para nós da Warner, tá? É uma réplica da original do filme Batman vs Superman. Que legal! E esse cinto? Foi utilizado em algum filme, série, alguma coisa? Não, esse faz parte do acervo do Ivan Costa mesmo, da coleção. Que legal. É uma réplica. Aqui é a cadeira do Bruce Wayne, Batman na Batcaverna.
foi usada no filme Batman vs Superman.